Estudante Colegio São Miguel Arcanjo comemora Lorum Domin ho programa debate. Sempre ia tempo ita saidere. Lorum Sanolo Resinghat fulan fevereiro, hanesa lorum histórico ba mundo toma, nebe cada dinan, sempre celebra Lorum Valente Day, nebe hanaran Lorum Domin. Iha Lorum especial ne estudante Colegio São Miguel Arcanjo realiza programa debate con a Lorum Valente Day, con o tema macanesan. Perspectiva Domin ba foi sa sira. Não primeiro. Zurista iha debate Antonio Cardoso hateten objetivo husi debate ne un sa soven sira bele hatene con a sinal Domin lolos husi momento importante ne. Iha fati hanesan estudante Colegio São Miguel Arcanjo Patricia informa kata. Husi debate ne maka tukade joven serni conhecimento no mentalidade. Tama joven maka sai hanesan filifo. Participa ia programa debate ne fundador escola Colegio São Miguel Arcanjo Armindo Krishna Caetano, diretor Husi Ensino Tolo, professores no estudante Sira. Reportagem este Maria Manecas Lopes TV. Olá, Belun Sira, a tua tem a informação completa. Que tal, Luan? Hanihan butang subscribe iha kanal TV. Hanihan notifikasyon sa komentaryo. No faiputang ba media sosyal Sira Sero. Televisão Edukasyon Timor sa inspirasyon ba futuro.